Estamos então a dar na pista número 1 nesta série número 4 da Portimão, Rafael António. Na pista 2, Torres Novas, Rafael Lamentos. Na pista 3, do Porto, Maria Inês Silva. Na pista número 5, do Ginásio de Vila Real, Maria Eira. Na pista 6, dos Salesianos, Maria Leonor Rodrigues. Na pista 7, do Braga, Maria Gomes Neves. E na pista número 8, do Algés, Luana Magalhães. A ausência de peso, então, da Catarina Mestre. E a vencer esta série é na pista número 5, Maria Carolina Eira, em 29.77. Na ausência da Ana Guedes, aqui a Maria Carolina Eira a defender as cores do Ginásio de Vila Real. Também candidata, pelo menos, ao pódio. Vamos ver se tem hipóteses para a vitória.